Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Caríssimos irmãos, a Igreja celebra hoje a festa da Ascensão do Senhor. E é uma festa muito importante para nós cristãos, porque nós celebramos aqui nessa Ascensão do Senhor a entrada da nossa humanidade nos céus. Os céus haviam sido fechados pelo pecado de Adão e Eva, pelo pecado original. E os céus se abrem por essa vitória de Jesus Cristo sobre o pecado e a morte, a sua ressurreição e a ascensão aos céus, onde está, como diz a palavra, sentada à direita de Deus Pai. Esse sentar-se não é tanto o modo físico nosso de sentar-se, mas que significa toda a potestade, todo o poderio de Deus nos céus e na terra. Então, caríssimos irmãos, para nós é uma alegria muito grande, saber que para nós está aberto os céus, está aberta esta vida nova, que podemos viver como cristãos, como filhos de Deus, e buscar sim as coisas do alto, onde se encontra Deus, não as coisas da terra, não as coisas do mundo, não os prazeres mundanos, as alegrias que se esvanecem, que se perdem, que não se comparam com a glória que nos está reservada no reino dos céus. Então, caríssimos irmãos, é muito importante buscarmos essa comunhão com o nosso Senhor, sabendo que Ele se faz presente agora na nossa igreja, através da Sua palavra, através dos sacramentos. É onde nós tocamos o Senhor, onde nós vemos o Senhor, onde nós temos essa relação, essa intimidade com o Senhor que vem habitar em nossos corações. Os discípulos, até então, alguns incrédulos, como diz aqui o Evangelho, e Jesus aqui ele censura a incredulidade e a obstinação em não acreditarem naqueles que tinham visto ressuscitado. Muitas vezes essa incredulidade e essa obstinação também são nossas. Senhor, irmãos, o Senhor nos convida hoje a crer em Deus, a crer na Sua Santa Palavra, a crer que os sacramentos eles têm este valor salvífico na nossa vida, porque aqui está presente nosso Senhor Jesus Cristo. Por isso que o sacrifício da Santa Missa é o sacrifício por excelência, é o sacramento por excelência, porque celebramos aqui a vitória de Cristo sobre todo o pecado, a vitória de Cristo sobre a morte. Por isso, caríssimos irmãos, Jesus aqui diz que esse tempo virá, o tempo da sua vinda, mas até que Jesus venha é necessário anunciar o seu reino, anunciar o Evangelho, a palavra de Deus. Por isso ele dá essa missão aqui aos discípulos, e é a missão de toda a igreja: ide por todo o mundo, pregar o Evangelho a toda criatura. Quem crer e for batizado será salvo, quem não crer será condenado. Então, aqui exige também da nossa parte essa atitude de crer, e a atitude de crer é obedecer a Deus, é obedecer os mandamentos, é obedecer a palavra, é lutar contra o pecado. Agora, quem continua a sua vida de pecado, longe de Deus, esse será condenado, porque não acreditou, não quis acreditar, não fez nem sequer um movimento para acreditar em Deus. E Deus, como nos deixa sempre livres, nunca tira a nossa liberdade. O reino dos céus, então, é uma escolha de cada um, caríssimos irmãos. Deus ajuda, claro, com a sua graça,
com a sua igreja, porém que depende se hoje eu quero ser salvo ou não, né? E durante essa nossa caminhada de igreja de Jesus, os milagres acompanharão. Claro que naquele tempo, aos discípulos, isso era muito mais visíveis, os milagres, né? Porque era necessário naquele tempo a palavra ser acompanhada dos milagres para que pudessem crer, né? Mas esses milagres não deixam de acontecer no hoje também de nossas vidas, caríssimos irmãos. Aqui diz: em meu nome expulsarão os demônios, né? Existem os exorcismos, onde nós vemos ali o demônio que é expulsado da vida, do corpo daquela pessoa que estava possuída. É esse milagre que está acontecendo aqui nos nossos dias, com tantos irmãos nossos sacerdotes que são exorcistas e que através deste ministério lutam ali, né? Digamos, na linha de frente com o inimigo, libertando aqueles irmãos do poder do maligno. E esse poder foi dado por nosso Senhor Jesus Cristo, né? Falarão novas línguas. Quantas pessoas que a gente vê que antes tinham um palavreado, né, muito mundano, muito, com palavras obscenas e tudo mais, quando se aproxima de Deus, quando se converte, muda o seu modo de falar, né? Antes falava maldições de tudo, agora bendiz a Deus, fala bem de Deus, de todas as coisas. Falarão novas línguas. Essas são as novas línguas, essa língua de Deus, a língua do amor, né? Palavras que edificam o outro, né? Que da vossa boca, de São Paulo, saem palavras que possam edificar o outro. Então, caríssimos irmãos, que também nós, né, que esse milagre também se realize em nossas vidas, né, que possamos dizer sempre as palavras de Deus ao próximo, para a edificação do próximo, para que cresça na fé. A todos aqueles, né, que manusearão serpentes, aqui, caríssimos irmãos, nesse sentido, né, dessa luta contra o demônio, né? Nós podemos, com a graça de Deus, poder fugir da ação do demônio, né? Fugindo das ocasiões próximas de pecado. Então a igreja nos dá esse poder, nos dá a graça pelos sacramentos, né? Impõe a mão sobre os doentes e são curados, né? Segundo, claro, a vontade de Deus. Então todos esses milagres, caríssimos irmãos, que aconteceram no tempo dos apóstolos, também continuam acontecendo hoje na igreja, mas sempre visando a nossa salvação, visando a vida eterna. É nesse sentido, né, que o Senhor nos dá graças, ou o Senhor retira a mão também, muitas vezes, mas sempre para o nosso bem, para que possamos ganhar os céus, porque é a vida eterna, a verdadeira vida nossa. Aqui estamos apenas nos preparando. Então, caríssimos irmãos, coragem, né? Nos Atos dos Apóstolos dizia: homens da Galileia, por que ficais aí parando, olhando para o céu? Esse Jesus que acaba de subir, né, de ser arrebatado no meio de vós, voltará da mesma maneira que o vistes subir ao céu. O Senhor voltará um dia para julgar os vivos e os mortos. Então, cabe a nós nos preparar para esse santo dia, vivendo uma vida de santidade, onde não entra o pecado, onde não entra a morte que o pecado nos traz, mas que possa vir, caríssimos irmãos, a graça de Deus, a verdadeira vida para a qual nós fomos criados. O Senhor nos abençoe, nos ajude, nos fortaleça, caríssimos irmãos, hoje nessa festa da Ascensão do Senhor, né? Que o Senhor nos ajude
e nos dê esta graça de crer, né, na presença dele, presença real de nosso Senhor Jesus Cristo aqui nos sacramentos, na sua igreja, né, e o sigamos, caríssimos irmãos, para um dia estarmos com ele também nos céus, né, e para lá, para chegarmos lá, precisamos também nos elevar já desde já aos céus, através da vida cristã, caminhando, olhando a Cristo, sempre, caminhando, sabendo que a nossa esperança está no Senhor. Como São Paulo dizia, eu sei em quem eu pus a minha confiança. Que a nossa confiança não esteja nesse mundo e aqui que sempre nos oferece tantas coisas e tantas alegrias, mas não é essa alegria que o Senhor tem preparado para nós, mas a alegria dos céus, que está com Ele, estar na visão beatífica, estar ali com todos os anjos santos, estar ali com Maria Santíssima, né? E que nos preparemos então, né? Na próxima semana celebraremos Pentecostes, né? Que a vida do Espírito Santo nos anime, nos ajude, nos fortaleça nessa nossa caminhada, para, assim como os discípulos que depois de receber o Espírito Santo saíram anunciando o Reino de Deus, também tenhamos sempre essa força, essa coragem para anunciar o amor de Deus ao mundo. Deus conta com cada um de nós também para a redenção, para a salvação deste mundo, que precisa ser salvo do pecado e de todo o mal. Por isso, coragem, coloca hoje a tua vida nas mãos do Senhor, deixa Ele te conduzir, deixa Ele te iluminar, né? Deixa Ele te dar a verdadeira alegria, a verdadeira paz, que é a sua presença em cada um de nós. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.